Bandidos usam espingarda calibre 12 para assaltar casal em Campina Grande. Delegado fala sobre prisão de dupla que matou o homem e deixou criança de 5 anos ferida no sertão. Por conta de problema, a aglomeração se forma em terminal de integração de Campina Grande para compra de passagens. E ainda, campinense apresenta atacante para a Série D e 13 pode fazer lista de dispensas após nova derrota. Hoje é terça-feira, 1º de setembro de 2020. O Borborema Notícias está no ar. Olá, boa noite. O Borborema Notícias de hoje começa mostrando que bandidos armados com uma espingarda calibre 12 fizeram um casal passar por verdadeiros momentos de terror durante o roubo de um carro. O crime aconteceu no bairro de Bodocongó, em um trecho onde vários assaltos estão sendo registrados. O assalto aconteceu nessa estrada ao lado da Universidade Estadual da Paraíba, no bairro Bodocongó, no início da noite de ontem. Um comerciante se dirigia para a casa na companhia da mulher em uma caminhonete quando surgiram do matagal três assaltantes de armas em punho. Um deles portava uma espingarda calibre 12. O dono do carro não teve alternativa a não ser entregar o veículo. Além disso, os assaltantes levaram celulares e outros objetos. 3 horas após o assalto, o carro foi localizado em uma das ruas do bairro Jeremias. Até agora, ninguém foi preso. A estrada onde ocorreu o assalto é uma via bastante utilizada por moradores. É como se fosse um desvio para encurtar o caminho para quem reside em um condomínio e trabalha nas proximidades. E isto é um prato cheio para os bandidos. O caso de ontem à noite não foi um fato isolado. Este funcionário da Universidade Estadual da Paraíba não aconselha utilizar a estrada em determinadas horas. Inclusive existe relato de colega meu, companheiro meu, que já foram tomados veículos dele, moto, né? Há tempos atrás, e atualmente celulares, questão de celulares. Então você, à noite aqui, não acha que é bom muita gente passar por aqui, não, né? Não é aconselhável, não. É complicada a situação. Este outro trabalhador já foi assaltado e teve um carro roubado. Ia subindo eu e a mulher, a gente ia subindo aqui, às 6 horas da noite. Aí apareceu 4 caras aí na frente, um com a 12, outro com um revólver. Aí pularam na frente do carro, aí eu não tinha nem o que fazer não, eu só fui parar, um assalto. Aí desci do carro, eles levaram o carro aí, foram embora. Quando foi umas 2 horas depois, a polícia encontrou o carro abandonado lá no Morro do Urubu. 2 meses atrás? Uns 2 meses atrás. Mas quase constantemente tem assalto aqui. Os estudantes mesmo, quando tinha aula, hoje era todo dia, era diariamente. O homem contou que tanto ele quanto a mulher foram humilhados. Desce, botaram a mão na cabeça da minha esposa, ela desceu, ficou chorando, mandaram deitar no chão. Aí pegaram o carro e correram. Foram embora. Esta senhora também tem um caso a contar. O sobrinho dela teve uma moto tomada no local. Pegaram ele aqui, ele vinha descendo e pegaram ele, deram muita lapada nele e tomaram a moto dele. E ele chegou em casa quase arrebentado, todo arrebentado. Não é só a história dele, não é muita não, gente. Não, é muita gente que acontece isso, muita gente. Muita gente mesmo. Olha, uma vez mesmo a filha da minha patroa ia descendo. Vinha descendo os cabos, pulou daqui de dentro. Eu mesmo levei uma carreira da molesta aqui, José. Eu, uma pessoa velha que eu, mas eu levei uma carreira, que eu cheguei lá em cima já morrendo. Todo cuidado é pouco. Em plena zona urbana de Campina Grande, tem um setor que precisa ser evitado. O matagal, a escuridão e o isolamento ao lado da Universidade Estadual da Paraíba propiciam as ações dos bandidos. Um homem foi preso suspeito de tráfico de drogas na zona leste de Campina Grande. Com ele, a polícia apreendeu cocaína pronta para consumo. Ao todo, 350 quilos de drogas foram apreendidos somente este ano na Rainha da Borborema. A boca de fumo desmantelada ontem pelo pessoal aqui da Delegacia de Repreensão a Entorpecentes funcionava no bairro Novo Horizonte. Um traficante de 24 anos de idade foi preso em flagrante com cerca de 100 trouxinhas de cocaína. Se vocês têm uma ideia, só este ano a polícia já desmantelou 60 bocas de fumo aqui em Campina Grande, o pessoal da Delegacia de Repreensão a Entorpecentes. 83 pessoas foram presas e 350 quilos de droga também foram apreendidos. 88 quilos só de cocaína.
orientação da superintendência é que a gente faça esse trabalho investigativo, tanto no atacado, quanto também nessas bocas de fumo, na venda em varejo dos entorpecentes. A população sempre nos ajuda, por meio do 97, justamente denunciando esses pequenos pontos de tráfico de drogas. As investigações relacionadas aos depósitos, aos laboratórios de drogas, ficam realmente a cargo dos investigadores aqui da DRE. E como você bem disse, foram 83 prisões já realizadas apenas pela DRE esse ano, com cerca de 60 bocas de fumo aí desarticuladas. E chama a atenção a apreensão de cocaína esse ano, aumentou bastante. Nós já estamos aí com cerca de 88 quilos de cocaína apreendido esse ano aqui na Entorpecentes. Agora, delegado, isso também tem uma queda muito grande, é um baque muito grande no traficante, porque a cocaína, ela tem um preço muito alto, né, em relação à questão da maconha, do crack, enfim, né? No caso da cocaína especificamente, ainda chama atenção o fato da mistura, né? Na última apreensão que nós fizemos no laboratório de drogas aqui, foi apreendido grande quantidade de poliuretano, que era misturado a essa cocaína, pó plástico, e aumentava o volume, né, da droga e, consequentemente, o lucro. Para você ter noção, a apreensão que nós fizemos ontem na prisão no bairro Novo Horizonte, o indivíduo transformava 1 grama de cocaína em 3 trouxinhas, que eram vendidas a R$ 30,00 cada uma delas. Então, um lucro realmente bastante alto. A gente acredita que desses 88 quilos apreendidos aqui, os traficantes conseguiriam lucrar quase 8 milhões de reais. 8 milhões de reais é muito dinheiro. Exato, isso na droga vendida no varejo, nas bocas de fumo, né? Essa droga no atacado, a droga no tablete, logicamente tem um valor menor. Bandidos fortemente armados explodiram 2 caixas eletrônicos de uma agência da Caixa Econômica Federal em João Pessoa. O crime aconteceu na madrugada de hoje e, segundo a polícia, os criminosos chegaram ao local em um carro preto e explodiram os equipamentos. No entanto, não conseguiram levar o dinheiro. No local, foram encontradas munições de fuzil. 2 homens foram presos, suspeitos de um assassinato que aconteceu há menos de uma semana em Patos, no sertão do estado. Durante o crime, uma criança de apenas 5 anos ficou ferida. Veja essa e outras informações no nosso Giro de Notícias. Em Patos, no sertão, 2 jovens foram presos ontem suspeitos de homicídio. Com a ação, foram cumpridos mandados de prisão temporária. Nas residências deles, foram encontrados um pé de maconha e outros materiais ligados ao tráfico de drogas. Quem fala sobre o caso é o delegado à frente da ocorrência, Gaudêncio Neto. A Delegacia de Homicídios, em conjunto com o Serviço Reservado da Polícia Militar, deflagrou uma operação que culminou na prisão de 2 suspeitos do último homicídio ocorrido na cidade de Patos na noite de 27 de agosto, no bairro Monte Castelo, na última quinta-feira. As investigações tiveram início logo após o crime, com análise de imagens onde podemos identificar 2 suspeitos que chegaram e executaram a vítima pelas costas, que estava na calçada junto com seu sobrinho, menor de idade, o qual também foi atingido, e ouvimos essa vítima sobrevivendo. Com base nesses depoimentos e mais denúncias anônimas chegando na delegacia através do Disco 97, representamos pela prisão dos suspeitos no plantão judicial de ontem, sendo deferidos mandados de prisão temporária e de busca e apreensão na residência dos suspeitos. Em Cajazeiras, também no sertão, um incêndio foi registrado em uma vegetação no centro da cidade. As chamas chegaram a afetar um ferro velho no local. O corpo de bombeiros foi acionado para conter as chamas. E segundo o órgão, a causa do incêndio pode ter sido ocasionada por ato humano. Em São Mamed, ainda no sertão, 2 homens foram presos, suspeitos de porte ilegal de arma de fogo. A PRF realizava fiscalizações na BR-230 quando abordou o veículo em que eles estavam. Após uma vistoria, os policiais encontraram um revólver com 5 munições intactas, prontas para uso. Saindo das notícias policiais para uma utilidade pública, o Departamento Estadual de Trânsito reabriu o posto instalado no Shopping Luiza Mota, no bairro do Catolé, aqui em Campina Grande, hoje. O horário de atendimento acompanha o mesmo do funcionamento do shopping, das 9 da manhã às 3 da tarde. Para ser atendido, é necessário fazer o agendamento através do site do Detran. Os serviços oferecidos são os de alteração de dados da CNH, captura online,
agendamento para exame médico e renovação da CNH. No próximo bloco, partidos poderão fazer convenções presenciais, mas Justiça alerta para o bom senso e orienta eventos à distância. E ainda, entenda porque uma grande aglomeração de pessoas se formou no terminal de integração nesta terça-feira. Eleições 2020. Já está aberto o período para a realização das convenções partidárias, que podem ser realizadas até o dia 16 de setembro. Mas, diante da pandemia, a Justiça está recomendando que os partidos usem do bom senso e, havendo a possibilidade, realizem as convenções à distância, conforme explica o juiz da 16ª Zona Eleitoral, Alexandre Trineto. A resolução ela estabelece a questão da autonomia partidária, né? Lógico que eu acho que nesse período deve prevalecer o bom senso. E o bom senso, já diante da facilidade, já que a resolução estabeleceu, de possibilitar as convenções virtuais, eu acho que é momento de cada um se preocupar exatamente em evitar a disseminação ou o aumento, a proliferação do problema do Covid-19. E talvez seja uma saída bem razoável para todos os partidos, né, políticos envolvidos nesse processo eleitoral, exatamente realizar a convenção através do sistema virtual. A legislação faculta e facilita. Você pode, por qualquer meio audiovisual, comprovar a presença ou comparecimento dos convencionais. Isso evita, minimiza a necessidade, inclusive, de assinatura. A presença, a imagem da pessoa supre a necessidade de assinatura física. Então, todos os meios que se buscou para facilitar a convenção virtual. O objetivo é evitar a contaminação. Uma vez deliberada pela convenção, pelas convenções partidárias, eventuais composições e passa-se a segunda fase, que é exatamente o registro de candidatura. Nós temos como prazo fatal para o registro de candidatura o dia 26 de setembro. Quem for fazer o registro, exclusivamente de forma virtual, a data limite é às 8 horas do dia 26 de setembro. Quem for fazer de forma física, tem que apresentar a documentação até às 19 horas do dia 26 de setembro, que se aproxima. Os partidos poderão realizar as convenções presenciais, desde que respeitem os decretos municipal e estadual no que diz respeito a aglomerações, para evitar o contágio da Covid-19. Este ano, as eleições municipais acontecem no dia 15 de novembro. Nas cidades onde existir necessidade, o segundo turno vai acontecer no dia 29 do mesmo mês. A manhã de hoje foi de aglomeração e grandes filas no Terminal de Integração Central de Campina Grande. Usuários do transporte público tiveram que esperar por horas para comprar as passagens, devido a uma queda no sistema. A terça-feira não começou nada fácil para quem precisou comprar passagem de ônibus em Campina Grande. Olha o tamanho da fila que foi formada no Terminal de Integração. Meu amigo, está pior do que a Caixa Econômica. Eu nunca cheguei aqui para estar uma fila enorme desse jeito. Primeira vez. E aí perdendo tempo aqui? Com certeza, né? Que tem que resolver outras coisas e tem que ficar esperando optar crédito. E estava aparecendo mesmo, dona Vera. Quem chegava não tinha nem ideia que horas iria sair da fila. Imaginou chegar aqui e enfrentar uma fila desse tamanho? Não, imaginei não. Imaginei não. Tá, a gente sai de casa para resolver essas coisas, quando chega aqui está perdendo tempo, né? A dificuldade é grande. Dona Verônica passou quase 2 horas na fila e perdeu o dia de trabalho. Eu cheguei aqui, era 7h30 por aí. 7h30 e fiquei até agora. Ou seja, 7h30 até as 10. É que é 10 horas, é? Isso. Né? Atrapalhou muito? Atrapalhou, né? Porque eu ia trabalhar e nem vou mais, porque não adianta chegar lá essa hora. Aí perdi meu tempo. Aí eu vou ter que ir para casa e amanhã é que eu vou trabalhar. De acordo com o Sitrans, o problema aconteceu porque até semana passada, quem quisesse conseguir os bônus através do cartão do transporte, teria que colocar os créditos aqui no terminal de integração. Aí o sistema foi atualizado para que o serviço fosse feito em todos os pontos da cidade. O sistema entrou em conflito e gerou tudo isso que vocês viram. Mas de acordo com o Sitrans, o problema já foi resolvido. Veja a seguir, 13 pode anunciar dispensas após terceira derrota seguida e Campinense apresenta novo atacante para a disputa da Série D.
Ontem o Campinense apresentou mais um reforço para a disputa da Série D do Campeonato Brasileiro, o 13º. A novidade é o atacante Jones, que estava no Jaciobá de Alagoas e já foi integrado ao elenco rubro-negro. O atleta tem 25 anos e acumula passagens por Bahia de Feira, ABC, Itumbiara, Serrano e Jacuipense. O Jones, crescido na categoria de base do ABC, passou pelo Jacuipense, Itumbiara, até o próprio Serrano aqui mesmo da Paraíba. Lagarto, tive umas passagens também em outros clubes lá da Bahia, o Bahia de Feira. E hoje, para glória de Deus, estou aqui no Campinense. Já tenho alguns amigos aqui, na qual jogamos junto e outros também jogamos contra. Estamos bem, estamos treinando bem, estamos encaminhando. Fé em Deus, vai dar certo, vai encaixar. Para mim é uma grande satisfação poder estar aqui no Campinense, vestindo essa camisa de peso. Para mim é muito importante, espero corresponder à altura dela, à altura do Campinense, espero dar o meu máximo e conseguir grandes vitórias e título do Campinense. Agora o assunto é Série C. O Botafogo chegou em um acordo com o meia Marcos Vinícius, que deixou o Belo por conta de problemas extracampo. A equipe volta a campo pela Série C no próximo sábado, quando vai até o Maranhão encarar o Imperatriz pela 5ª rodada da competição. No 13, a luz de alerta já está ligada. Após 3 derrotas em 3 jogos e um dos piores inícios na Série C, o Alvinegro pode dispensar alguns jogadores ainda esta semana. Um dos atletas mais criticados pela torcida é o atacante Hermínio. E por falar em ataque, o atacante Marion, ex-Atlético Mineiro, já está em Campina Grande. O atleta realizou exames, mas até o momento ainda não foi oficializado pela diretoria do Alvinegro. O Galo se reapresenta amanhã e volta a campo no próximo dia 10, aqui mesmo em Campina Grande, para encarar o Remo, no estádio Amigão. O Borborema Notícias fica por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã aqui na TV Borborema. Sempre a primeira. Você fica agora com o SBT Brasil. Boa noite.